Fronteira para mim, isso é uma coisa normal. Nós estamos entre Argentina e Uruguai, o Brasil já ficou lá para trás. É como uma família grande de dois países, não? Bom, a África, ela está localizada nessa direção aqui, mais ou menos, que é a direção leste, né? A Europa está mais ou menos para lá e o Brasil está naquela direção. Eu vivi dessa integração.